tudo bom com vocês? Eu sou Larissa Fernandes, sejam muito bem-vindos ao Lari Fernandes. E no vídeo de hoje teremos outra resenha. Vocês votaram lá no meu Insta, na paletinha que eu ganhei de aniversário, que é da Revolution. E vocês votaram que queriam resenha. Então vou trazer a resenha dela hoje aqui pra vocês. Qualquer coisa, já se inscreva no canal, já ative as notificações pra ficar por dentro de tudo que rola aqui no Lari Fernandes Vlog. Também deixe seu like, seu curtir, seu gostei, seu joinha, que é pra ajudar a divulgar o nosso vídeo. Nossa, para de falar, mulher. Vamos finalmente a nossa resenha. Eu vou contar a história dessa paleta, como eu vou fazer aniversário dia 23 de dezembro. A minha madrinha perguntou o que eu queria de aniversário. E eu falei que eu queria muito uma paleta, né, que fosse internacional e tudo mais. E eu comprei essa paleta com um precinho super legal no Estúdio R. Ele fica no Shopping Carioca, na Vila da Penha, tá? E as meninas são uns doces. E assim, tem muita variedade, com precinho super em conta. Então eu pedi, minha madrinha me deu. E ontem eu fui lá buscá-la. E a embalagem dela assim, ó, inicial é essa, só que ela vem dentro dessa embalagem, tá? E é Revolution, é Makeup Revolution. A paleta é Fortune Favors the Brave. Gente, não sei falar inglês, só pra avisar, tá? Então ela é assim, ela é um dourado muito lindo, é uma paleta muito de rica. Realmente é uma paleta fortuna mesmo, entendeu? Uma paleta bem cara de rica. E ó, abrindo ela é assim, gente, olha isso. Olha isso, Brasil. Gente, ainda não achei uma blogueira e youtuber brasileira fazendo resenha dessa paleta. Antes de comprá-la, eu tive que assistir vários vídeos das gringas fazendo... testando essa paleta. Então, gente, eu sou a primeira brasileira a fazer resenha dessa paleta. E, gente, a Fortune, ela é uma paleta muito cara de rica. Ó, vou abrir pra vocês verem dentro, tá? Ó, ela é assim, ela vem com esse plastiquinho aqui com o nome das cores, só que ele é solto, tá? E, ó, olha esse espelho. Eu gravando. E ela é assim, ó, gente. Vou tirar aqui. Tá voando. E ela é assim. Gente, ela é muito maravilhosa. Fala sério, caiu um negocinho. E, gente, o que me encantou nessa paleta foram as cores. Que eu vi cores diferenciadas. Tem verde, tem azul, tem roxo. Cores assim que é difícil você ver em tonalidades bonitas e chiques. E aqui essa paleta temos, né? E hoje a gente vai fazer uma make com essa paleta, só usando essa paleta, tá, galera? Vamos fazer um olho bem babadeiro. E eu já quero usar aqui todas as cores. A gente tá fazendo obra, então vamos maquiar assim mesmo, tá? E, gente, eu não sei qual cor eu uso, né? Primeiro, eu quero usar tudo. Tá bom, vamos lá. Vou pegar esse tomzinho aqui, ó. Qual é o nome dele? A Leire. Cor Leire que eu vou usar. Tá? Que é esse marronzinho bem clarinho. Realmente tem um tom de café com leite. Tá, vamos começar a fazer a nossa base. Ó, gente, deixando claro que já vi que ela dá uma esfareladinha básica, tá? Mas é aquilo, a gente gosta às vezes de esfareladinha porque a base entrega a pigmentação, né, necessária. Então vamos lá. Bem clarinho, dá pra vocês verem. Só pra fazer a nossa base, né? Ó, gente, gostei, hein? É um marrom bem claro, não dava nada por ele. Outro pincelzinho aqui. E vou pegar esse... Não sei se eu pego marrom, se eu pego roxo. Deixa eu pegar esse roxo, gente, esse uva. Muito bonito, né? Vou usar, gente, essa rajada aqui, que eu queria muito usar, tá? Até um arrepio quando você passa. E vou usar no início da minha pálpebra. Vou
Gente, que sombra linda, na moral. Que sombra linda, tô chocada. Tá vendo? Eu tô trazendo ela até pra cá e ela não tá ficando marcada. Tá ficando muito bonito. Eu tô pasma. Olha só, dá pra vocês verem? Gente, eu tô amando essa sombra. Olha isso, tá muito bonito. Olha isso, gente. Vou ter que usar mais. Agora eu vou pegar esse roxão aqui. Só pra marcar aqui embaixo. Agora, gente, não sei nem o que eu faço. Vou pegar esse, ó, branquinho aqui, tá vendo? E vou ficar abaixo da sobrancelha. Gente, olha esse branco também, meu Deus. O que eu tenho a dizer sobre. Nem sei o que eu tenho a dizer sobre essa paleta já. Deixa eu aplicar um pouquinho no canto do olho esse branco. Gente, já quero fazer um estoque. Agora eu vou fazer um delineado, né? Porque eu tô assim, chocada ainda com essa paleta. Mas eu vou ter que fazer o delineado, né? Mas eu estou em êxtase. Think we know be lost and change for something new. Only time will tell, but I'll be holding. Vocês acharam? Eu tô extremamente apaixonada pelo resultado dessa maquiagem. Sem dúvidas foi a melhor aquisição e vale muito a pena pagar o preço dessa paleta. Eu não vou divulgar o valor aqui, até porque foi presente. Vocês podem entrar em contato com o Estúdio R, tá? Vou deixar o Insta deles passando por aqui. Eu estou extremamente apaixonada. Makeup Revolution é sinceramente maravilhosa. Arrasou muito, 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 gente. Eu tô encantada com o resultado dessa maquiagem. É real. Bom, se vocês gostaram do vídeo, não esqueça de deixar seu like, se inscrever aqui no canal, de ativar o sininho pra você receber em primeira mão tudo que rola aqui no canal. Comenta muito aqui embaixo, tá, gente? Porque eu adoro ver o feedback de vocês e responder pra ver o que vocês acharam. Eu estou encantada com essa paleta, é tipo, real oficial. E eu super indico, se você quiser investir em uma paleta desse tipo, assim. Olha isso, gente, olha esse glow, tá maravilhosa. É isso, meus amores. Grande beijo pra vocês e até a próxima.